Oi gente, tudo bom com vocês? E hoje, gente, estamos aqui para jogar o High Salão. E hoje, gente, não é não é a Todinho. Aqui é uma prima dela. Eu sou muito mimadinha. Então hoje vamos arrumar o cabelo dessa mulher. Mentira, gente, eu não sou mimada. Sou uma amiga dela. Mentira, sou prima mesmo. Oi, menino, que é isso? Isso foi resenha, tá legal. Abaixa. Tá uma merda, vamos cortar assim, ó. Oi, menina, vou deixar a bicha careca. Passar esse troço aqui que eu não sei o que é. Ah, tá, é pra abaixar os cabelos. O que é isso aqui? Tá. Esse negócio aqui é pra deixar bem encaixadinho. Isso aqui é o quê? Ficar liso, né? Tá na cara. Vamos fazer o quê? Já sei, peraí. Vamos botar aqui. Pegar essa parte aqui, botar essa daqui pra cima, deixar bonito. Este aqui pra este lado. Aqui uma parte cinzinha. Aí a gente vai pegar o que? Vai pintar essa parte de... Ih, pintei do outro lado, tem nada a ver não. Aí a gente pinta essa parte daqui. Já que tá, já tem preto, né? Vamos botar essa cor aqui bonita e chique. A gente... Isso daqui tá legal. Não, né, gente? Tá feio. Então vamos arrumar a bichinha. Que nós queremos que a bicha fique bonita, né? Vamos fazer aqui um negócio na bicha. Abaixar assim o cabelinho dela, né? Vamos dar cortezinhos. Deixar bem curtinho. Mentira, é pra crescer. Isso aqui é pra crescer, agora que eu vim perceber, gente. Vamos coisar aqui. Gente, desculpa o barulho, tá? Por causa que a televisão tá ali. E, gente, vocês não estão ouvindo nada, porque o negócio... Eita, menino, que é isso? Porque o negócio do jogo aqui, ele é muito alto. Quer ver, ó? Tá vendo? Por isso que eu deixo baixo. Agora vamos deixar cacheado. Não, tá muito feio. Tá feio também. Deixar liso. Vamos pintar ele todo aqui. Peraí que tá tendo um buraco aqui atrás. Pronto, deu pra cobrir. Peraí, porque... Olha esse tufo aqui. Ai! Vou pegar aqui. Pronto, agora vamos botar esse colar. Tá feio. Vou botar isso aqui. Tá bonito. Deixa eu ver. Isso daqui é melhor. Vou botar esse óculos aqui. Agora dá uma serradinha, mulher. Tá linda. Tá, sai da minha tela. Sai! Já. Ih, nunca saí, gente. Aqui. Sai. Vamos pegar qual agora, gente? Vamos pegar essa daqui. Olha os cabelos da Beca. O que é isso aqui? Isso aqui é pra botar nos cabelos dela, é? O que eu tô botando nos cabelos dela, Jesus? Enxugar agora. Passa. Ai, gente, tem uma fogueira. Pera aí, vou fazer uma fogueira aqui. Tentar fazer uma, né? Olha, não é que eu consigo. Uma fogueira, gente. Vamos botar os cabelos dele em pé. Agora vamos botar pra baixo. Aqui. Virei gringa. Vamos, gente. Será que dá pra deixar a bicha careca? Ah, não, né? Vamos deixar ele assim. Tá bonita. Mentira, vamos crescer o cabelo dela um pouquinho.
Deixa curtir. Agora vamos pentear. Vamos ver. Agora eu quero deixar bem encaixadão. Peraí. Bem encaixadão. Tô chique. Agora vamos ver pintar de preto. Ruim. Da azul. Piorou. Isso aqui. Ui, tá parecendo a Melanie Martins. É só pra Martins. Agora é só pra pegar essa parte aqui, ó. Ih, pintei demais. Só deixar uma partinha dessa no meio assim, entendeu? Ó. Parece a Melanie. Mas não, também não. Tá demais. Pronto. Esse. Mentira, gente. Eu não vou deixar a cor do cabelo dela desse jeitinho. Já sei. Parece eu na vida real. Chique. Deixa eu soltar aqui mesmo. A mulher vai sorrir. Na hora de tirar a foto, ela fecha a boca. Mulher burra. Vamos ver aqui esse cabelo lá. Agora foi. Eita, botei até na cara da mulher. Chucar. Vamos botar isso aqui pra baixo. Tudo muito bonito. Misericórdia, cabelo feio. É feio mesmo, tantinho. Deixar a bichinha careca. Não. Muita maldade. Crescer um pouquinho o cabelo dela. Ai, meu Deus, eu cortei. Essa parte ficou muito coisada. Senhora? Pega o computador e conecta na Netflix amanhã pra não assistir o filme. Bota essa coisa pra carregar. Tá certo. Vou só tomar banho, viu? Pera, gente. Nossa, isso aqui tá feio. Conectar lá, mãe? Não, vai, bota aqui no nosso quarto. Ah, tá. Traga pra cá e bota aqui. Gente, eu vou assistir Netflix. Pipim. Vai colar. Pronto. Nesse colar tá muito feio. Deixa eu ver essa roupa aqui. Combinou com a blusa. Não vai combinar com nada. Também não. Tá chique nela. Pega esse óculos aqui. Ela é chique, filho. Pronto, agora vamos. Bota esse telefone pra carregar aqui. Tá já descarregado. Pera, amiga, que eu tô gravando aqui. Tá gravando o quê? Vídeo. Sim, agora cuidado aí, eu não saí. Agora, gente. Mas eu tô gravando no jogo. Que jogo? Um joguinho. De cabelo. Arrumar os cabelos da mulher. Ó. Aquele joguinho lá que eu mostrei no meu antigo canal, pra quem não sabe, gente. O antigo canal, o nome dele é Unicorniana Games. Eu tenho 28 inscritos. Eu já fiz um joguinho desse e tô reproduzindo, tentando ficar idêntico ao que eu já fiz. Pode até ir lá, vocês vão ver. É a mesma voz, a mesma cara, o mesmo tudo. Pinta aqui. Pronto, tá chique. Cresce mais cabelo. Aí, agora vamos deixar liso. A cor dessa mulher é a mesma cor da minha. Tá certo. Ela é véia. Não, agora ela é loira. Ela é chique. Toda loira é chique. Nunca vi uma loira não ser chique. Não, tá feio. Quero esse daqui que é daquela loira chicona, sabe, gente? Aí. Aí, sorriu. Eu já fiz com todas, né? Então, gente, acabou. Acabou o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e tchau. Ó, aqui, ó. Já apareceu o troço que eu não queria.